Bora pra análise sem spoilers do anime Belly. E a gente queria agradecer demais a Paris Filmes por ter nos convidado pra assistir esse filme antes do lançamento e fazer esse vídeo aqui pra vocês. Esse filme vai lançar no dia 27 de janeiro nos cinemas. Bom, e aqui a gente vê a história da Suzu, que é uma menina ali tímida, né? Que ela é muito marcada pelo passado e ela acaba vivendo a sombra dela mesma aqui. E aí ela entra no Yu, que é um mundo virtual, que ela pode ser quem ela quiser. E ela é a Belly, uma cantora poderosa, bem famosa e muito popular. E aí, nessa jornada nesse universo Yu, ela vai conhecer ali uma criatura e juntos eles vão embarcar ali numa jornada de autoconhecimento, vão enfrentar vários desafios ali pela frente. E esse filme já te envolve assim, dos primeiros minutos, assim, ele te agarra e não te solta até o final. É, já nos primeiros minutos ali, a gente tem uma bela construção ali da vida da Suzu, a gente vê muito ali das dores dela, do passado, como que ela ficou marcada por causa do passado dela. E isso tudo, assim, de uma maneira sutil, muito poética e muito artística. É, o filme te leva muito ali a mergulhar nas emoções ali, nos sentimentos da Suzu. Vou dizer que em vários momentos é um filme que pega bastante até pra pessoa que tá assistindo. Só pra comentar que eu chorei em dois momentos assim, das lágrimas escorrerem de tão lindo que eu achei esse filme. É, e um elemento que é muito assim, trabalhado pelo filme é o contraste entre o virtual e o real. Algo que é muito forte pra gente agora vivendo em 2022, né? Seja pra quem se expõe ali produzindo algum conteúdo, seja pra quem recebe esse conteúdo, seja com um amor inexplicável ou um hate igualmente potente, assim. É, e a crueldade no julgamento, né? Tanto o julgamento de nós mesmos, como no julgamento de outras pessoas nesse mundo, assim, virtual e nesse mundo que tem uma força de ser real também, né? E é aquela questão de usar máscaras pra gente se enquadrar em algum padrão específico na sociedade e também o poder da gente tirar essas máscaras e se libertar. Isso é o que o filme trabalha demais, né? E são discussões extremamente relevantes aqui dentro dessa construção da jornada dessa personagem. Seja ali pra mostrar as inseguranças dela e toda a construção pessoal, né? Tanto no mundo real quanto virtual. É, o filme trabalha muito bem essa jornada de autoconhecimento da Suzu, né? Uma jornada ali de amadurecimento e trata de assuntos muito fortes ali também, como o abuso, violência psicológica, questões que são muito fortes pra personagem e pra vários outros personagens ali também. Essa questão de empatia é um dos pontos mais importantes da gente pensar, assim, se tu for ver a capacidade de um personagem aqui conseguir se conectar e entender a dor do outro, tentar ajudar, é o que falta muito, tanto no campo virtual quanto na vida real, assim. E essa construção de identidade dos personagens tá muito bem feita. É, nessa discussão muito bem trabalhada em vários outros aspectos também, é que a gente acha que o trabalho aqui do diretor Mamoru Hosoda foi brilhante, muito poderoso, né? E muitas pessoas já devem conhecer ele por alguns outros trabalhos ali, como Crianças Lobo, Digimon e Mirai. E aqui ele construiu uma homenagem linda aqui pra uma história clássica da Disney, só que de uma maneira muito moderna ali e profunda. É, e a qualidade da animação dos traços ali tá incrível, tá espetacular. A qualidade de algumas paisagens, a gente fica olhando ali em algumas transições, a gente vê alguns cenários extremamente detalhados, a gente vê o trabalho realmente artístico em alguns cenários ali. Nisso o anime tá espetacular. Outro ponto que é muito marcante, eu achei que foi construído de uma maneira perfeita, é a trilha sonora. São músicas muito marcantes, e não só as músicas de fundo, mas as músicas que a Belly canta também, estão assim, incríveis. Complementa aquela mensagem muito forte e impactante que esse anime traz. E depois de assistir, assim, passam horas e a gente continua pensando aqui sobre a mensagem desse filme. É, pra mim é um anime ali que ele é brilhante, poético, sensível também, e uma curiosidade é que ele foi pré-indicado pro Oscar desse ano, e a gente torce bastante que ele realmente seja indicado pra ser um anime que ganhe mais visibilidade ainda. Então a nossa nota pro anime Belly é 5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal pra ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!